Em decisão nesta sexta-feira, o juiz Mauro Guita, da 2ª Vara Civil de Teresópolis, concedeu antecipação de tutela ao município, proibindo que o Hospital das Clínicas de Teresópolis suspenda ou restrinja o atendimento à população pelo SUS. O prestador de serviço, em particular o HCT, a FESO, eles entraram com uma... Aliás, nos comunicaram através de um ofício que eventualmente poderiam não prestar serviços a partir do dia 22, em função da crise financeira, em situações que a gente compreende muito bem que os prestadores estão atravessando. Mas, da nossa parte, a gente tem que garantir o atendimento que é essencial e que não pode faltar à população de Teresópolis. Então, nós entramos com uma medida judicial. Foi conferida a tutela antecipada dessa medida, então, na verdade, o prestador fica obrigado a prestar o serviço continuado, por ser essencial, e nós tomamos a iniciativa também de buscar ainda mais o diálogo, conversar com os prestadores. Nós liberamos as verbas MAC, que tinham alguns problemas orçamentários a resolver. A minha entrada, por exemplo, na secretaria, criou problemas relativos à certificação digital, então a troca de assinaturas com os bancos. Então tem uma série de coisas que foram resolvidas do ponto de vista burocrático e foram superadas, que levam tempo. Então hoje, por exemplo, nós não estamos com repasse nenhum atrasado das verbas MAC, são as verbas federais, que o destino direto são os prestadores de serviço. Então, nesse sentido, a gente busca ainda mais, através dessa decisão judicial, absolutamente não é compelir o prestador, é dizer que nós queremos também, tanto quanto a justiça definiu, cumprirmos as nossas obrigações. Mas precisamos sentar, conversar, abrir sempre um diálogo, porque o nosso objetivo não é uma vitória de um poder ou a vitória de uma outra instituição. Na verdade, o nosso objetivo é atender melhor e cada vez mais a população de Teresópolis. O secretário de Saúde reafirma: a determinação do governo é garantir os serviços à população, principalmente os essenciais, mantendo o diálogo com os prestadores de serviço. Essas garantias os tribunais têm dado aos municípios. Né? Então, não é uma decisão inédita, não é absolutamente nada especial ou produzida por um determinado momento para o município de Teresópolis. Os tribunais têm acatado esse tipo de medida porque, na verdade, são serviços essenciais. Então, nós temos que efetivamente, né, cumprir. Agora, isso não supera em absoluto, repito e quero frisar, o diálogo importantíssimo com os prestadores de serviço, que são figuras essenciais para a manutenção do equilíbrio e da qualidade do serviço de saúde no município de Teresópolis. Essa é a nossa disposição, essa é a disposição não é só do secretário, isso é uma determinação de governo. É o prefeito que determina isso. A nossa linha de gestão é essa, sempre ter um excelente relacionamento com os prestadores de serviço e, notadamente, na área de saúde, repito, que é um serviço essencial.